Descobriu a favela e quem a redescobriu como lugar belo e digno foi o Gringo. Quando eu comprei a casa esse aqui, eu vi esse vista, estava incrível. Eu pensei, uau, só eu olhei isso. Porque ninguém chega aqui antes. Depois chegou mais pessoas e eles falaram, vamos fazer uma festa aqui. E as festas viram maior e todo mundo falou, uau. Et moi j'étais journaliste pendant 3 mois ici et du coup on habite dans la communauté de Pavin et en fait Vidigal pour nous c'est une espèce de relation entre la nature et la ville où la nature prend le dessus sur la fête, sur la culture de la musique. Os principais motivos foram o preço e a praia, né? Mas depois tem uma laje de umas vistas incríveis. O ambiente que eu gosto mais do que o ambiente do Leblon, por exemplo, de Ipanema, porque para mim os ricos são iguais a todo mundo. Os pobres são onde você vê a cultura de verdade. Muito interessante o carinho das pessoas em relação à arte, porque elas chegam numa comunidade não acha que vai encontrar nada disso e de repente elas encontram lugares muito diferentes, coloridos, cheios de arte e aí elas ficam encantadas. Meu sonho como urbanista e arquiteto é isso, é que a pessoa saia de casa em 10 minutos caminhando para no trabalho. E isso aqui o pessoal merece, você fazer, capacitar as pessoas para que a gente tenha então um centro de artesanato, um centro aqui, um mirante do Arvrão, onde todos possam ter interação com as pessoas, escambar o seu amor e ganhar o seu dinheiro e ter, além do mais, taxa de carbono zero, porque ninguém vai pegar um ônibus para passar 6 horas viajando para ir para o trabalho. Hoje eu tenho 10 hóspedes. Quais são as nacionalidades? Espanha, Croácia, França, México, Colômbia. They usually think it's dangerous and they have lots of prejudgments, but I decided to break it down and live here and I really really like it. Aqui, ó. Isso aqui é um bar em Porto Fino, foi lançado na Rio Mais Vista, é um bar em Porto Fino na Itália com essa arquitetura e aqui o bar do Davi numa favela. Para nós que não somos da cidade, a única grande diferença ali entre um lugar como esse e o próprio bairro ali de Copacabana é que lá é asfalto e aqui são paralelepípedos. A caipirinha vem até caprichada, você não vê uma caipirinha caprichada com carinho muito mais por aí. E essa classe média que está sendo estrangulada, né, lá embaixo, né, pelos custos dessa que é uma das cidades mais caras do mundo, ela vai começar a construir um discurso, construir uma prática que permita que ela more no Alto Leblon. E ela vai vir como está vindo. A especulação imobiliária está crescendo, está gerando, enfim, comércio bacana, mas você está excluindo em alguns momentos o morador daquele lugar. Carnaval que vai existir
onde é que está a expressão do samba, onde é que estão as expressões do movimento e do corpo, né? Que aí sim junta a cidade e junta a sociedade, né? A favela é rica culturalmente. Entendeu? E o asfalto é rico culturalmente. A gente tem que unir essas riquezas e integrar de forma positiva. A comunidade interagir com quem mora no asfalto, sabe? O asfalto subir para a comunidade, saber que aqui existe gente do bem, aqui existe gente que trabalha, gente que, sabe, acredita nos seus ideais e faz acontecer.